Presidente Partido CNT, Kairala Sanana Guzmão, apela para ofensar a Sira a tua mútu que reforça Partido CNT e a eleição parlamentar Tinané, onde defende interesse nacional. Sanana Guzmão mostra teten, de dar um governo utiliza orçamento la tuirnia dalan. Mas awesome povo de nem que é ida mútu, de mim jovem Sira. E minha apá, amá, avó Sira, tio Sira, minha tiros, e retiro no lugar de cihar de lara, mas carralo e de sair com a, para e de discussão agora e de pôr fundo do petróleo nele. La bela e reba e de passar a vir, basta que eu posso passar, que é povo de nossa. Também de nele. Colhe para malo. Apoio o partido do CNRT. Colhe. E é parlamento e também meeting lá. E o governo nós está metido, onde defende o interesse nacional para o dia de BDN-Cadê, Ossa e Nova, povo de Ossa. Partido CRT, justo para ofensar a Sira, atuhala o sacrifício da Lidetan, onde salva rai no povo Timor-Leste. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, GMN.